Beleza. Tudo preparado. Bom, fala pessoal, tudo bem com vocês? Sou o Rafa aqui do canal Guaxinim Gamer. Tô trazendo para vocês a continuação da minha série aqui do PES 13 Corinthians dos Sonhos. Então vamos lá. Vou ver aqui os favoritos. Eu posso conseguir trazer. Já trouxe o Del Piero, 2%. É o Armadi. Vamos ver os caras que estavam para vir. Vamos jogar aqui enfrentar o Svelaski, o time que me eliminou na Copa do Brasil, né? Que nem é brasileiro. Vamos estrear aqui o Del Piero. Eu vou colocar ali junto com no lugar aqui do João Ribeiro. Sei que o João Ribeiro tá jogando muita bola, mas vou dar uma chance pro Del Piero. Modeste aqui não. O Nogueira não vai poder jogar. Vou colocar aqui, deixa eu ver quem. Pujol. E o Bertomier não vai jogar também. Então vai subir aqui o Polga. Beleza, vamos com esse time aqui. O time do Svelaz tem tudo genérico. Já o Corinthians tem Mário Matos, Bennett, Anderson, Polga, Arbilla, Lizarazu, Pujol, Paulinho, Del Piero, Renato Augusto, Douglas e Ronaldo Fenômeno. Vamos ver como vai ser a estreia do craque aí. Craque italiano, hein? Comentários Mauro Berti, narração icônica de Silvio Luiz. Olá, Silvio Luiz. Olá, Bora. Silvio, é um prazer de ofício estar com Vamos ver. vocês para um jogaço de futebol. Abriu Falta. a caixa de ferramenta em cima Vamos dele. colocar para posição de impedimento. Subiu. Douglas, Olha que bela Ronaldo, jogada de defesa. Renato Augusto, sozinho, Renato. Nossa, ele não Marcado. conseguiu achar um espaço. Deixa o cara impedidíssimo, vocês viram? Esse é o esquema para você se dar bem no jogo aqui. Vai, vai, Trabalhou vai. bem Aperta. com o companheiro, muchacho. Falta. Tá clara, toma amarelo. Bonitão, Sabia? Que exagerou, vai besteira, tomar hein? amarelo. Quer ver? Pronto. Faltou pra vir Atenção. pertinho do fogão. Tua, goleirão. Boa, Mário Nossa, Matos. que goleirão, que maravilha. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Del Piero ainda não pegou na bola, hein? Recebeu e levantou a cabeça. A bola é dele agora. Vai pegar não, muito forte. Teremos arremesso lateral. Vamos lá. Subiu. Ronaldo. Ele estava na hora certinha Del para Piero. botar o passe. Mais um jogador que Belo eu fiz aí, toque que eu na sou defesa. fã dele. Bom domínio. Del Piero. Aí a defesa ganha. Aí ganha. Vai, Ronaldo. Quase. Vai, Ronaldo. Vai, Douglas. Esse monte de passe, hein? Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque aí. Sobrou para os Plaskovs, que boa, Paulo. Que vergonha! Entregando a bola pro goleiro, bonitão. Olha o Del Piero. Ixi, ó, driblou um, cruzou, subiu. O Ninguém. goleirão foi lá, de elevador. Olha que o Del Piero chuta bem, hein? E dribla bem também. No pé, vamos lá, vamos lá. Só que eu dou um descanso pro João Ribeiro. A Paulinha. É, o pessoal sabe rodar a Esse time aí tá se tornando um criança. time chato pra enfrentar, hein? O Escapou João na pegou também, hein? coxa e pegou o martelo. Fito impedido. Vai deixar de novo. Questão de impedimento. Subiu. Boa, Lizarazu. Escapado no contra-ataque, vai, Bora, corre, vamos vai, dar o vai pelo, que vamos dar o dói. pelo. Esse açougue é ruim, mas 3. tá boa, dá uma olhada. Marcado, hein? Falando que esse time tá se tornando um time chato pra mim. Tá certinho, tá sim. Isso O aí, quase vamos de Arbilla novo, chegou, vamos hein? de novo. Vai dar pelo. Por enquanto, Tomara desse lado 0 a 0. chegar ao final da
primeira etapa. Tô gostando muito do time hoje, não. Vamos ver. É o típico jogo se embala. Que a gente pediria pra qualquer um desligar a televisão. Ninguém troca a bola, ninguém passa, ninguém chuta, ninguém joga. Nossa. Tá muito marcado o Ronaldo, né? Nossa, que falta clara, o juiz tem a cara de pau de não falar que não foi. Olha como a bola chegou redondinho. Boa, Mário Matos. Pode perder uma chance assim. Renato, boa bola. Quase chega no Del Piero. Vai, Del Piero. Vai, Renato, algum chuta? Defendeu. Escanteio. Subiu. Que defesa, hein? Ia ser um golaço do Ronaldo. Ó, escapou. Ajeitou e bateu de primeira. Ó, presta atenção. Ah, não mostrou. Bola pra área. Renato Augusto de novo. Subiu. Paulinho pediu. Del Piero vem na marcação. Vai pra cima dele pela lateral. Tá tudo livre. Boa. Eles até chegam bem ao ataque. Depois Renato Augusto. Paulinho. Pulizar azul. Bolão. Renato Augusto. Se arrancar aí, ninguém segura. Se arrancar aí, ninguém segura. Pro Ronaldo. Aí, habilidoso. Partiu Douglas. Que jogada, velho. Mérito pro goleirão que deve ter tirado essa bola com os olhos. Passou muito. Tá cansado, vou colocar o Ramar aqui. Vou colocar o Del Piero mais pra frente pra ajudar. O Renato Augusto também. Vou colocar o Suárez. O Renato Augusto tá jogando muito bem, não. Deixa eu ver o que mais. Tá bom, vamos lá. Deixa aqui na frente. O Ronaldo tá jogando bem, o goleiro é mentirosaço. Enzo Jacou aí. Del Piero. Del Piero. Ramar, primeiro lance, quase goleiro. Isso, goleiro é bom, hein? Perfeito, dentro da cozinha pode sujar lá. Suarez costuma chutar bem. Falta, velho. Que é isso? Olha, Zaru. Tua. É Suárez. Tomou Suárez. Boa. Você peita bem Suárez. Lateral, me levanta e vai embora. Mandou aquele passe comprido, entendeu? Pra frente, adiantou nada. Ramar. Ramar. Del Piero. Ah, seu drible, o cara acerta é gol, velho. Nossa, o Suárez entrou bem, hein? Tô gostando dele no time. Tem outra cara pra ele, hein? Ramar também. Partiu, bateu. Escanteio. Tem bola pra área. Suárez cruzou, subiu. Martela, martela e não entra. Nossa, que passe horrível do Polga, velho. Boa, Del Piero. Roubou. Ronaldo. Pensei que tá impedido, mas não tava não. Pode avançar. Se você não tomar cuidado, a defesa vai te tomar o pirulito aí mesmo, hein? Gostei dessa bola enfiada por. Ah lá, gol dele, Ronaldo. Tem estrela, que jogadaça. Que jogadaça pra me vingar dos Velas. Último lance, hein? Finalmente. Que jogo, velho. Ó. Eu ia tentar fazer um golaço com o Suárez. Aí eu falei, não, não vai rolar. Jogadaça, hein? Ó. Que golaço, velho. Suárez entrou muito bem. Provavelmente vai pegar a vaga do Renato Augusto bobear, hein? Boa. Mais uma vitória aí. Suárez escolhido melhor. Tô falando que entrou bem pra caramba. Virei líder, né? Acredito, mano.